Gente, eu vou. O que que eu vou fazer ali, velho? Fala aí, ô Shimbasuke, beleza? O que que eu vou arrumar naquele mid ali que todo mundo me atacando, velho? Gibris dou, não adianta debaixo da torre entrar. Gibris dou, se entrar vou te matar. Sai da minha torre, me deixe em paz. Gibris dou, a sua nubice é demais.